aí galera, beleza? Vamos fazer uns testezinhos de ângulo aí, ó. Vamos ver se a galera gosta aí. Deixa eu puxar um pouquinho mais pra cá. Aí. Pra pegar o retrovisor, né? Então, 13 horas e 35 minutos. Estamos aqui a próxima, ó, Aramina. A 128 km de Ribeirão Preto, do estado de São Paulo. Estamos na rodovia Anhanguera. Acabei de passar ali a divisa de Minas com São Paulo. Temperatura de 32 graus. Hoje, dia 19 de agosto de 2015. Fazendo um vídeo aí nos ângulos diferentes aí que a galera pediu para fazer. Dar uma mudada um pouco então, agradar todo mundo. Não sei como é que vai ficar o áudio, como é que vai ficar a resolução, porque essa câmera aí que eu tô gravando ela pra facilitar mais, tô gravando uma câmera frontal, né? E a frontal é 5 megapixels, não é muito boa não. Aí ó, divisa de Aramina com Igarapava. Hoje é uma quarta-feira. Tá marcando 32 graus aqui no termômetro do caminhão. Tá muito bom, gostoso viajar, tranquilo. Estamos vindo da viagem lá de Lusiânia, que eu descarreguei lá, tô vazio. Velocidade aí de 80, 85, com uma média de... Como é que tá a minha média mensal aí? Minha média mensal, ela tá de 55 km por hora. Nesses 1.998 km que eu rodei, eu fechei o mês, foi dia 2, dia 3. Tô com a média aí nessa viagem aí que deu 98 km, aí tá com uma média de 55 km. É a média no geral, né? A parada, diminuída, tudo vai contando. Descarregamos pro sul. Dá para a princípio agora tinha que dar, não sei se vai mudar até de tarde ou não. O álcool tá barato para essa região aqui da Anhanguera. É 1,77 o etanol, né? 1,75. Cheguei a chuvia lá. Peguei, né, pra levar pra casa pro carro, 1,68. Tá bom. Quando vim a Anhanguera, São Paulo, carregar de cana aqui, esses triminhão aí, pitrim, tem, passa muito aqui. Olha o que tem de plantação de cana aí, ó. Anhanguera aqui é tranquilo, eu gosto de rodar sempre dessa forma aí, bom. E cuidar muito com a saída desses triminhão, pitrine que vem pra pista. Eles vêm muito devagar e às vezes o cara vem meio distraído aí, ó. Acontece muita morte, viu? Não parece, mas tem umas regiões aí que
dá muito acidente envolvendo aí caminhoneiro, veículo de veículo longo aí. Se envolve aí no. Esse cara sai todo atrapalhado. E não vê um caminhão daquele tamanho devagar na rodovia e acaba se enfiando no meio. Verava 24 quilômetros, Ribeirão Preto 120 e São Paulo 434 quilômetros. Então, na distância de São Paulo aqui, equivalente de a distância de São Paulo a Curitiba, né? 420 quilômetros. Beleza, galera? Só mais um testezinho de vídeo aí, pra você dar uma olhada aí, curtir, sentir um pouquinho, ó, o impacto aí da visão. Galera, um abraço, compartilha o vídeo, para mim é um grande prazer, é um dos maiores prazeres que eu tenho é quando vocês compartilham o vídeo, comenta, dá um joinha, se inscreve no canal, tem uma rodelinha, uma rodinha ali em cima ali, ó, parece uma engrenagemzinha, clica ali que você pode mudar a resolução do vídeo para 720p, 480p, conforme a tua internet, e vai mudar a qualidade da imagem, vai ficar bem melhor, né? Tem gente que não sabe, né? Então dá um joinha aí e compartilha. Se você compartilhar meu vídeo, eu vou ficar muito contente. Valeu, galera. Um abraço. Assim vai divulgando nosso trabalho e o canal. Fui.